o pessoal do Black Lives Matter. A polícia acompanhando aqui. Pessoal jovem. Você vê que a grande maioria é bem jovem, bem na idade dos 20 e poucos anos. A gente está em Boston. Aqui é uma região de Boston periférica, não é o centrão de Boston. É a cidade de Medford. Olha, tem bastante gente. Até o cachorro veio. Esses protestos, eles estão acontecendo semanalmente. Geralmente eles ocorrem ou sexta ou em final de semana. Ó, o cachorrinho Poodle Lives Matter. Olha, bastante gente, ó. Os cachorrinhos estão aqui. Esse acabe ali significa All Cops Are Bastards. Ali está um Defund the Police, que é basicamente a menina sem sutiã, obviamente, pedindo para tirar o dinheiro dos policiais. Aqui é, obviamente, aquela coisa interseccional que chama, que são os Black Trans Matters, que também significa os transexuais negros importam. Vou voltar para o início da manifestação aqui. Aqui meio que acabou. Aí o pessoal começa a buzinar para apoiar. Aqui tá bem organizadinho, tá bem pacífico. É, provavelmente não vai ter pancadaria aqui, porque é uma cidade pequena. É perto do Boston, mas é uma cidade pequena. Mas a pancadaria geralmente começa a acontecer mais à noite. Durante o dia os protestos são mais tranquilos. Eu vi o tiozão da construção ali que provavelmente nem sabe o que está acontecendo. É um imigrante que nem fala inglês, mas ele está buzinando para fazer um hype. Vou tentar chegar mais para frente. O pessoal falando fuck the police. Aqui tem uns cachorrinhos pretos, porque vidas de cachorrinho preto importam também. O famoso Black Dogs Matter. Você está acompanhando ao vivo uma manifestação. Ninguém vai prosseguir. Black Lives Matter. Que são outras bandeiras também, que são bem interseccionais, sobre direitos trans. É sempre uma grande mistura, né? Sempre uma grande salada de demandas, né? Sempre tem o pessoal que faz demandas correlatas. Deve ter aproximadamente umas 200 pessoas nesse protesto em particular. Não tem muita cobertura de imprensa. Esse é um dos inúmeros protestos secundários e periféricos. Não sei se eles vão se encontrar em algum lugar com um pessoal que faz protestos maiores. Mas aqui é mais um protesto de Black Lives Matter. Aqui é essa cidade que a gente está, em Medford. É bem pacífica.
não costuma ter problemas com violência policial. Eu já tive algumas experiências com a polícia aqui, todas positivas, mas enfim, o que acontece num pedaço dos Estados Unidos acaba ecoando para todas as cidades, mesmo que essas outras cidades não tenham problemas específicos de racismo flagrante. Aqui atrás você está vendo essa construção, é a nova biblioteca da cidade. Eles também estão terminando de construir a nova estação policial, que a gente passou mais ou menos perto. E as chamadas são sempre as mesmas. O protesto. Nossa senhora, a mulher tem uma voz horrorosa. Quem merece? E você vê, a média de idade é bem baixa. Tem uns velhinhos tipo essa tia aqui, mas a maioria, você vê claramente, tem menos de 20 anos. Tem mensagens interessantes, como essa, preconceito e covardia, que é uma mensagem positiva. Tem outras que são bem preconceituosas, né? Tipo, all cops are bastards. É isso aí, ao vivo, ao vivaço, direto de Medford, Massachusetts, protesto Black Lives Matter, pedindo para tirar o dinheiro da polícia. Aí tem um Indian Americans, tem todo tipo de mensagem, elas são bem similares no Brasil também. Essa mensagem do I Can't Breathe é uma referência àquele cara que foi vender cigarros negro faz uns 2 anos já, eu acho, 1 ano no mínimo. Acho que esse cara aqui agora também foi morto, também falava isso, I Can't Breathe, foi sufocado pela ação do policial. Eu ouvi dizer que esse policial já tinha uma série de violações na carreira dele, e contra brancos, contra pretos, ele seria. Não estou dizendo que isso é racismo, nem que não é, mas ele tinha várias condenações. E aqui o pessoal da polícia fazendo o trabalho desde contenção. Blue Lives Matter, my friends. E eu vi a polícia bem gente boa ali me dando uma saudação. Eu falei pra ele Blue Lives Matter, que é basicamente é uma campanha a favor das forças policiais.
que obviamente agora se encontram em xeque, mas eu continuo apoiando as forças policiais aqui, não porque eu seja pela saco de polícia, mas porque as minhas experiências com a polícia daqui sempre foram muito positivas, 100% das vezes. Eu sempre fui muito bem atendido, diferente da minha experiência no Brasil, que teve altos e baixos, com muitos baixos. Então eu acho bom fazer essa ressalva para vocês, porque existem muitas similaridades, mas também muitas coisas diferentes na experiência policial e cultural entre o Brasil e o resto do mundo e Estados Unidos, né? O Brasil é muito mais misturado. Não vou fazer uma análise aqui profunda, porque é impossível, mas o Brasil é muito mais misturado do que os Estados Unidos. Aqui, ao mesmo tempo que a segregação é maior, a violência policial como um todo, você esquecendo raça por um momento, você consegue entender essa diferença, como se fala, across the board, né? Estou voltando para o meu escritório. Vocês acompanharam ao vivo. Vou ver se eu consigo fechar esse vídeo daqui a pouquinho e passar para vocês, deixar o vídeo ao vivo aí para vocês verem um pouquinho, né, de como é que é em primeira mão, ao vivo, sem corte, um protesto Black Lives Matter aqui. Lembrando que essa questão de Black Lives Matter, independente do incidente atual aí, é uma questão que está vivente nos Estados Unidos cotidianamente. Esse movimento é um movimento que existe há muito tempo e, obviamente, quando ocorre uma situação dessas, ele reacende com mais força, né? Muitas igrejas, aqui é uma coisa que é bem difícil, um dos sustos que eu tomei aqui foi, eu vi na porta da igreja uma bandeira LGBT, Rainbow, né? Eu falei, what the fuck? Como é que pode? Porque as igrejas aqui são muito mais, vamos dizer assim, aceitam muito mais, né? Diferente do Brasil, que você não consegue imaginar uma igreja no Brasil com a bandeira GLS na porta, né? Eu já estou andando aqui no trânsito. Estou voltando para o meu escritório, eu trabalho ali na frente. E é isso aí, vocês acompanharam ao vivo. Como eu falei, eu vou fechar essa live e vou ver se eu consigo ver as opções aqui para deixar ela disponível para quem quiser ver depois. Porque a gente vê muita coisa editada, sabe? E você não pega a vibe geral da coisa, né? Você não pega o que aconteceu de cabo a rabo. E na edição perde-se muita coisa. É um dos motivos que eu sempre cubro esse tipo de protesto. Eu tava saindo do trabalho para ir pra casa e aí eu vi que tava rolando e aí eu desci e vim cobrir. Porque eu gosto de ver nossa, eu cobri tanta coisa de protesto, não, até perdi as contas. Tá tudo no meu canal do YouTube. E quis cobrir esse momento também. Tem protestos maiores, tem protestos mais violentos. Esse aqui, pelo caminho que o pessoal está fazendo, eles devem estar indo para a universidade ali, para Tufts. Essa região aqui é muito universitária. Toda a região de Central Massachusetts tem muita universidade. Não é só Harvard e MIT, não. Você tem muitas universidades. Então, provavelmente eles estavam indo em direção à universidade para se reunir lá, que é um ambiente muito comum de se ter esse tipo de gente, né? Esse tipo de movimento social e tal. Enfim, obrigado por quem me acompanhou até aqui. Vou fechar a live. Um abraço.